Senhores da Rosa, pais da Lua de Rocha. Vai demorar muito. Como forma de recompensa pela dedicação aos estudos e integrado por luta, a promoção do posto de coronel aluno e o exercício de comando do batalhão escolar representa a maior distinção entre os alunos do Colégio Militar de Porto Alegre. A Lua Jorge da Rosa hoje conquistou essa distinção ao classificar-se de primeiro lugar da turma no ano de 2009. Realizamos um ano de escolar com média final 9.613. Convidamos o senhor João Paulo e a senhora Luciane para, juntamente com o comandante do Colégio de Porto Alegre, realizar a inauguração do mercado da noite de hoje. Jorge, que comandou o batalhão escolar durante o corrente ano letivo, fará a apresentação dos formandos da turma bicentenário de nascimento do Brigadeiro Sampaio. Coronel Alonso,
será realizada a abertura do dispositivo. Será realizada a incorporação de tantos heróis que viveram e morreram por ela e nos aponta um futuro promissor para a nossa pátria. Será realizado o fechamento do dispositivo. Perante o estandarte do Colégio Militar de Porto Alegre, os alunos formandos prestarão o juramento do ex-aluno. Convidamos o senhor Coronel R1, Raul Fernando Meneghetti Regatas, presidente da Associação dos Amigos do Casarão da Várzea, entidade que congrega os ex-alunos do Colégio Militar de Porto Alegre, a tomar lugar junto ao estandarte do CMPA. Alunos formandos, para o juramento, posição! Ao deixar o Colégio Militar, assumo o compromisso, de ser um cidadão digno e honrado, conservar a fé no futuro do Brasil, cultuar o sentimento de camaradagem fraterna, que congrega alunos e ex-alunos, em uma única família, guardar a fidelidade às nobres tradições do colégio, e contribuir com entusiasmo, para a manutenção, do eterno prestígio do seu nome. Estandarte a seu lugar. Obrigado. E o comandante do CMPA para realizarem a entrega das medalhas ao primeiro, segundo e terceiro colocados.
terceiro lugar, medalha de bronze, concedida ao aluno Rafael Cacetes, por ter concluído a terceira série do ensino médio do CNA, com média geral 8,675. Em segundo lugar, com média geral 8,700. Em primeiro lugar, medalha de ouro, concedida à aluna Andresa Peretti, por ter concluído a terceira série do ensino médio do CNA, com média geral 8,963. Agraciados a seus lugares. Agraciados, sentido. Meia volta, vou ver. We'll be right back.
todo do Colégio Militar de Porto Alegre, convido os senhores pais, madrinhas e padrinhos, num gesto de reconhecimento, a cumprimentar os formandos do ensino médio do CMPA. Respondia em seus devaneios.
No fim, tu hás de ver que as coisas mais leves são aquelas que o vento não conseguiu levar. A derradeira marcha se aproxima e em poucos momentos estaremos do outro lado dessas paredes. Sairemos como ex-alunos. Sem mais boinas, sem mais sapatos, sem mais continências, como conhecemos. No entanto, com outras boinas, outros sapatos e muitas contingências. Sem mais todos os dias corriqueiros, mas que traziam grandes surpresas. Uma risada, uma amizade, uma oportunidade. Este velho casarão da várzea guarda inúmeros segredos destes que se foram. A antiga fortaleza de pedra e de concreto que desperta todas as manhãs com as conversas esparsas que aos poucos se adensam. Será eternamente uma grande amiga e até mesmo uma confidente. Não só a canção do colégio de Barbosa e Souza e Adão Lobo, que não cansamos de cantar por anos, derrubará lágrimas nesta última formatura. Tocarão nossa memória para sempre as formaturas nos dias mais frios do inverno, a farda nos dias mais quentes de verão. O 7 de setembro com os lanches da Cel, a famosa Superliga e o instigante desejo de ser campeão. O grito da torcida nos Jogos da Amizade, avante camaradas. Gaivotas voaram para que a prova de história fosse mais fácil. Torneiras automáticas ficaram abertas para irmos fechá-las no meio da aula de matemática. Aulas de desenho despertaram o nosso amor à pátria. E não bastaram dois trabalhos interdisciplinares em um ano. Tinha de surgir outro no ensino médio. Foram anos de muitos desafios, mas também de muitas conquistas. Não podemos, porém, deixar todos os méritos do nosso êxito para nós mesmos. Os professores tiveram um grande papel. As palavras daqueles que parecem saber tudo sobre qualquer assunto nos serviram de conforto. Seus conhecimentos excedem as paredes frias das salas de aula e são perfeitamente aplicáveis nas mais diversas situações cotidianas. Professores são como pais, que zelam e amam. Algumas vezes eles têm de ser severos. Afinal, não vivemos somente de alegria. Os sermões, às vezes entediantes, têm um significado de amor, zelo e paternidade. Não estaríamos aqui sem essas peças tão importantes do grande motor de nossas vidas. Ah, professores, mestres que nos ensinaram a viver, que dedicaram seu tempo, sua experiência e seu conhecimento para que nossa formação fosse também um aprendizado de vida. E de repente... É a maior dança das cadeiras que este colégio já viu. Uma liquidação de abraços de tirar qualquer um da monotonia diária. Iremos recordar o arrastão que não houve, as salas em que não entramos e os mistérios que o casarão nunca revelou. Afinal, o que é um zaravalho e onde fica o castelo da boina? O belo dos mistérios são eles existirem. O belo das áreas vermelhas é nunca entrarmos nelas e imaginarmos como elas são. Imaginar, imaginemos nós, formandos, passeando por essas mesmas arcadas no ano do seu centenário, 2012, quando talvez elas já estejam amarelas, caso a pintura estiver concluída. São muitas as histórias que contaremos, os dias que relembraremos e as memórias que reviveremos, sempre pensando que tudo isso foi há pouco tempo, foi aqui. Vamos, com a pena da saudade, e a tinta da esperança compor, palavra por palavra, um requiem para os melhores momentos dos passados anos. Excelentíssimo senhor general de brigada, Sérgio José Pereira, comandante da artilharia divisionária da 6ª Divisão de Exército, que preside esta cerimônia e muito nos honra com sua presença. Excelentíssimo senhor general de brigada Calazans, integrante do conselho da ACV.
Ilustríssimo senhor coronel Neri Pacheco Prates, antigo comandante do Colégio Militar de Porto Alegre. Ilustríssimo senhor coronel Paulo Concheri, antigo comandante do Colégio Militar de Porto Alegre. Autoridades civis, eclesiásticas e militares, senhoras e senhores, coronel Aluna Geórgia, que hoje se despede do batalhão escolar, formandos da turma bicentenária do nascimento do Brigadeiro Sampaio. Boa noite! Boa noite, senhor comandante! Esta noite, engalanadas e com brilho de festa, as centenárias arcadas do velho casarão da Várzea recebem seus integrantes, familiares e amigos do Colégio Militar de Porto Alegre para prestarem as homenagens aos nossos queridos formandos. Hoje, nossos veteranos do terceiro ano concluem uma etapa importante de suas vidas e estão prontos para seguir rumo ao ensino superior. Ao saírem desse quadrilátero sagrado que os acolheu com tanto amor e esperança, saem orgulhosos pela vitória alcançada. Ao olharem para trás, verão que foi um longo caminho trilhado até aqui, partindo da infância, percorrendo a adolescência, num contínuo processo de aperfeiçoamento individual. Caminhada conduzida pela família, por vocês próprios e por nosso querido Colégio do Ensino Superior, um prosseguimento repleto de felicidades e realizações. No futuro, quando a saudade do nosso velho casarão ecoar em seus corações, voltem para relembrar os anos dourados da juventude, intensamente vividos nessas arcadas seculares. É chegada a hora difícil, inevitável de dizermos adeus. Como um pai que se despede de um filho, eu lhes digo: vão com Deus, que Ele continue iluminando-lhe os caminhos e abençoando a vida. Queridos filhos, vão e alcem voo o mais alto e o mais longe que vossas almas alcancem. Que os obstáculos que encontrarem pela frente sejam superados com sabedoria, fé, coragem e determinação. Pois, como dizia Quintana, eles passarão, vocês, passarinhos. Sejam muito felizes. Salve Brasil! Sempre a sempre!
ao se desvestirem do velho casarão da base, os soldados desfilarão em continência à bandeira nacional e em homenagem ao estandarte do Colégio Militar, ao som do dourado batiza de mel. Thank you.